E a cidade de Serranos, no sul de Minas, foi considerada a mais segura do estado. São 92 meses sem qualquer crime com uso de violência. Olha só. O levantamento foi feito pela Secretaria de Justiça e Segurança Pública, a SEJUSP. Ele mostrou 100 municípios que não tiveram nenhuma ocorrência de criminalidade violenta em 2023. O levantamento do Observatório de Segurança Pública aponta as cidades que estão no topo do ranking, quando o assunto é criminalidade zero. De janeiro a outubro deste ano, 99 municípios espalhados por todo o estado não registraram nenhum roubo, homicídio, estupro ou qualquer outra ocorrência violenta. Em 2022, foram 22 cidades incluídas na lista. A cidade sul-mineira de Serranos se destacou. Eu tentei viver em Barra Mansa, Volta Redonda, São José, Jacareí, no fim das contas, lugar meu é aqui. Com uma população de aproximadamente 2 mil pessoas, Serrano é o município mineiro que está há mais tempo sem registro de crimes, como emprego de violência, sendo o último caso uma tentativa de estupro em fevereiro de 2016. Desde então, já são 92 meses sem qualquer crime com uso de violência. Olha, gente, quem dera se essa notícia a gente pudesse replicar ela para tantas outras cidades aqui da nossa região, né? Não só da nossa região, não vamos ser egoístas não, para todas as cidades do nosso país, né? Quem dera se a gente puder falar isso, 92 meses sem crimes violentos. Tantos municípios não passam...